Estamos dentro do pé do maior cajueiro do mundo. Tô falando isso daqui. É, faz tempo. Foi uma semana antes. Na semana que ele foi. Vai? Não. Vai. Você tá no tapete. Você tá no tapete, não? Ai, que coisa. Ai, põe a cabecinha ali, as mãozinhas, ó, lá. Eu sou criança. É.